Chegando aqui agora em Adriano Som. Cara que tá montando burra branca, olha. Aqui não vale não, é? É isso aí. De fazer uma proposta, eu quero ver se não aguentar. Se você tá na 3.40, é seu momento represso. Me misturou doce com aço, cabuloso não se abala. Fica a menina rema, e senta, bebendo que tá de festa. E senta, bebendo que tá de festa. E senta, bebendo que tá de festa. Vai, o nome dele é New Estúdio no Beat. Receba. Daquele jeito, hein? Olha o bar do Juninho. Quando vai não, quando vai não. Aqui no estúdio. E ela vem de frente, ela vem gostar. Ela vem de frente, ela vem de frente. Rafael, hein? Vai movimentando a bunda, fazendo o agacha, vai movimentando a bunda, fazendo o agacha, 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 vai movimentando a bunda, fazendo o agacha, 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 agacha. Sacanagem quando ela veio, é aquela fuleiragem. Essa de vontade, fica, roda, fica com vontade, fica, roda, fica com vontade, fica, roda. Oi? Diga aí, meu brother, tá aparecendo no YouTube agora, viu? Aqui é fã, aqui é amigo, aqui é fã, é tudo aqui. Aqui é desenrolado, ajeita tudo, é inteligente. Tamo junto. E aí, meu amigo, o Transform de Itaipu vai sair quando? Tá perto, tá bem pertinho. Vai vir umas novidades aí pra galera aí que gosta, que curte o automotivo. Quantos graves lá? É, 4 graves, 3.3 da era. Quantos médios? 12. Quantos cornetão? 12. Quantos tweets? 8 tweets, 12 corneta e 12 média e 4 graves. Tá pensando em usar TI não, né? Não. E aí, me diga, você é desenrolado que eu sei. Você chega na sua casa, aperta assim, ó, o portão abre, você é inteligente. Vai fazer alguma coisa diferente no Uno? Pra subir a mala, alguma coisa diferente? Vai ter uma surpresazinha, vai ter uma surpresa. Vai ter uma surpresa? Vai ser basculante, é? A mala? Se a galera curta o automotivo aí, vai ter uma surpresa. Vai ser no Uno mesmo, né? Vai ser no Uno. Tamo junto. O nome do carro? É o Donzela de Ferro. Itaipu, RN, tamo junto. Donzela de Ferro. É. Meu coração tá mandando voar, uma coisa que não seja e começamos a se encontrar e nascer, e o vaqueiro se apaixonou pela garota da cidade que mudou. Eu sei que vão me tocar nosso, não sei quanto de ter. Já me educação, acha que eu quero deixar jardim, e se um dia a gente vai ter na rua, em algum lugar dessa cidade, e que se eu pegar meu amor, mas se você quiser, eu vou deixar você parar. Galerinha, vocês nunca viram um negócio desse. Tem que da música matar ele. E o mais interessante, olha, o mais interessante é só isso aqui, ó. Eu levanto o vidro junto com o braço, junto com tudo, ele não acorda. Ô fechado, vou levar até torar. Bora. Parece até uma piada. Bora, vai! Segura o pescoço dele aí, Vinícius. Arreita o pescoço dele aí, arreita. Vai quebrar, mano. Solta, Vinícius, solta.
Quem vê pensa que é brincadeira, ele tá bem arrinhado. A baba do cara. Escuta aí, Vinícius, escuta aí, escuta aí. Escuta aí, Vinícius, pra dizer que tá. Solta aí, solta aí. Solta aí, solta. Que já, velho. Bora, boy. Ele acordou, galerinha. E aí? Diga alguma coisa aí pra galera. Diga alguma coisa aí, meu irmão, pra galera. A galera tá... E aí, galera? Vai, como é que é, meu filho? Um salve aí pra você. Valeu, brother. Valeu, bora, boy. Diferenciado. Boa. Bora, boy. Bora, boy. Manda um pra galera aí, meu irmão. Eu tô embriagado. E aí? Sai daí, tem isso aqui não. Tchau, isso. Bora, boy. Valeu, bora, boy. Ixi. Valeu, valeu. Valeu, meu filho, valeu. Tamo junto. Se liga aí, vis. Valeu, vis. Ah, passinho, o carro poste, menino. Valeu, bora, boy. Chegando aqui agora em Adriano Som. Cara que tá montando burra branca, olha. Aqui não vale não, é? É isso aí. Nem pega não. Sem pegar o bicho lá. Tá na pinturinha, meu filho? Não, uma pintura. Mas não vai ser na mão não, né? Vai ser na mão não, né? Esse aqui é o que, Adriano? Massa, é? É massa. Tu passa massa com água, boy? Não tem a massa na mão não, crua? Massa com relaxa, que eu sei fazer o babado. Deixa que estiver pronto aí que a rapaziada vai ver aí, parceiro. Vai dar tudo certo, a burra branca aí. Se Deus quiser, vamos ver. Pegar barnhão aí, sai só trocando. As caixas de médio do homem aqui, ó. Passando massa aqui. Manda ele colocar os 16,10, ele não quer colocar. Não sei porquê. Vai ser só 12 de 10 e 6 de 15. Então, é o que ele quer, né? Cabeludo! Bora! Nunca mais tomaste uma, meu. Trabalhar aqui, do som do homem. Já viesse cobrar o homem aqui, foi? Trabalhar. Ou você veio trabalhar? Trabalhar, dar uma ajuda, o reforço o homem aí. Mas tá devendo a você alguma coisa? Ah, deve uma central e... Isso, que é? Isso é uma central, mano. Paga o cara, Adriano Som. Bora, meu patrão. Derrendo uma central, meu irmão. Vai responder esse vídeo lá, eu saí bem barriga. Aqui vai pro YouTube. Olha, ei, doce. Tá Vai. faltando instalar até meu WhatsApp, tá devendo, até isso. Nome, paga o WhatsApp do cara que você tá devendo. Pelo amor de Deus, Teve homem. celular, mas falta instalar o WhatsApp, olha. Aquele material seu do seu som que ele ficou com o meu lá, ele pagou já ou você limpou na casa? Já se limpou, já. Até aí Tá difícil, Adriano. Adriano, aí que conversei branco, né? É, vai ser tudo branquinho aqui, ó. Tudo branco. Branca vai ser tudo branco, tudo branco. Mas não me diga que você vai pintar na mão, não. Vai ser, vai ser na pistola, vai ser né? Na pistola, na pistola. Eu Mas quero- só que quem vai pintar é a mão. Quem vai pintar a pistola. Adriano, e o que, é que você me diz aí? Todo mundo tá perguntando aqui no YouTube. Essa caixa sem túnel, sem warning, como é que vai? Será que vai responder legal? Rapaz, aí. Essa caixa aqui, galerinha, ele copiou aqui. Copiou não, né? Que todo mundo tem, mas é aqui, fez pelo meu som. Mas eu falei, tem que ter o túnel de 40 centímetros, no mínimo 40 centímetros, que é o que tem no meu som. Mas ele quis colocar assim mesmo, então vai ser um experimento aí, né, cabeludo? É, mas tem que tocar, né? Que 6 é 6, né? A risada, cabeludo. Tem que tocar, vamos ver, né, galera? Aí ele pode ter uma vantagem aqui de uma coisa, que a caçamba do carro se torna um horn, né, queira ou não queira, não vem pra frente, mas ela dá uma compressão nos graves, que eu já usei e eu sei como é que é. Aumenta alguns dBzinhos aí, dá um reforço aí na parte de grave aí. Vamos ver, né, se vai acontecer aqui nesses invertidos. Pelo menos no de 12 que eu usei, comigo aconteceu. Quando eu tirava da caçamba do carro era um som, quando eu colocava na caçamba era outro som. Fui! 2000 anos depois. E aí, galerinha, desculpa aí, tá fazendo esse vídeo aqui à noite, sem iluminação aqui no local, mas
Mais uma vez aqui, sofrendo aqui, meu filho, com bateria fedendo. Diga aí, uma hora chega. Todo som é assim. Meu antigo som, minha antiga estrutura, foi do mesmo jeito. Chegou essa hora, eu tive que ter dor de cabeça. E nesse aqui, já tava na hora, né? Fazia muito tempo que eu não tinha dor de cabeça nesse som. Desde quando eu peguei, não tive, né? E agora a primeira vez chegou. Dor de cabeça nas baterias. Primeiro eu tirei a bateria dali. Usei o som, porque não deu tempo de comprar para o evento agora anterior que eu tava. Que no caso foi o clipe. E ia comprar agora a bateria dali do lugar, né? Pra colocar no lugar, substituir. Mas lá no clipe mesmo já fedeu, já a bateria ficou fedendo. Outras baterias eu tinha desligado que tava aí. E outras ficaram fedendo, fervendo. Quando eu olhei ali, estavam fervendo as baterias, saindo fumaça. Aí, meu amigo, vou ter que analisar de novo qual é a bateria que também tá sofrida aí. Eu acho que vai ter mais umas 2 ou 3 aí, ou com água baixa ou lascada. Aí muita gente vai dizer no vídeo aí, por que você não coloca high volt? Já pensei nesse caso, já estudei, analisei. Você não coloca 220, não tem um gerador para isso, meu gerador é pequeno, 7 kVA só. Eu teria, além de gastar muito nos módulos 220 da Power Assist, eu ia gastar muito com gerador, né? Um gerador muito caro para puxar os módulos. Então aqui seria high volt, mas eu não quero sair das Power Assist para high volt. Então vai ter que ser na 12 volts mesmo. Fazer revisão, que eu tenho as baterias aqui, que estão muito boas minhas baterias aí, né? Apesar dessas daí estarem dando dor de cabeça, eu vou insistir ainda, não tem essa não. Tem que insistir nas baterias que eu tenho. O som tá todo aberto aqui, todo arreganhado aí, desculpa até a palavra, tá ali o hack. Vem gente aí criticar, galerinha, meu telefone, minha gravação. Ah, compra telefone novo, tem som e não tem uma câmera boa, mas é assim mesmo, a gente tem o que Deus quer. No momento eu não tenho condições de mudar, não estou com condições no momento para comprar um celular mais caro, ou que você sabe que eu gravo pelo celular. Mas quem sabe no futuro, né? Por enquanto eu estou investindo aqui no meu som, eu tenho família, sou pai de 2 filhos, tenho casa e tenho outros compromissos em mente. Então, por enquanto, galerinha, vocês vão ter que aguentar aí. Por enquanto, me desculpem a qualidade dos vídeos aí, eu sei que não está das melhores, mas vamos aguentar aí até onde eu conseguir aguentar, para mim melhorar um pouco aqui a gravação para vocês. Então fiquem com Deus, estou chegando a pelada agora. Eu decidi aqui, não sei nem porquê, que eu tinha prometido a mim mesmo que eu nunca mais ia gravar à noite, por causa justamente dessa crítica de uma pessoa aí que criticou no comentário aí. Mas eu decidi, tem gente que não tem frescura, gosta do canal assim mesmo, do jeito que tá, na humildade mesmo, com o que eu tenho. Então eu devo essa consideração a essas pessoas que estão aqui, independente da gravação ser boa ou não. Tamo junto, galerinha, desculpa esse tempo todinho aí, 3 minutos falando besteira, mas fiquem com Deus, é nóis. Fui!